Fala, meus amigos de todos os dias. Hoje vou ensinar para vocês a fazer um pão caseiro, super econômico e super fofinho. Então se prepara que essa dica está imperdível, bora lá? Primeiramente, você vai precisar de 2,5 xícaras de chá de farinha de trigo. Coloque tudo em um recipiente. Acrescente também 3 colheres de sopa de açúcar, sal a gosto. E você vai precisar também de 10 gramas de fermento biológico. E misture tudo muito bem com o auxílio de uma colher. E não esquece de deixar o seu like nesse vídeo. Vai ajudar bastante a gente a divulgar o nosso trabalho. E isso nos motiva cada vez mais a fazer mais receitas como essa. Uma vez tudo misturado, adicione 50 gramas de iogurte natural, 1 unidade de ovo e também 2 colheres de sopa de manteiga. E continue misturando tudo muito bem. Não esquece de deixar o seu like e seu comentário aqui embaixo, tudo bem? Logo em seguida, você também vai precisar de 170 ml de leite integral de sua preferência. E depois de misturado tudo muito bem, se a massa ficar mole, você pode adicionar mais farinha de trigo. Preste atenção no vídeo para você ver a consistência da massa. Então, nesse caso, vamos adicionar mais 1/2 xícara de chá de farinha de trigo. Vai prestando atenção na consistência da massa, então presta bem atenção no vídeo nesse momento. E agora chegou a hora de pôr a mão na massa, literalmente. Então continue misturando e amassando com a ajuda das suas próprias mãos. E preste atenção no vídeo, no ponto da massa. Quando chegar mais ou menos nessa consistência, você vai deixar reservada a massa. Em seguida, você vai colocar um pouquinho de farinha de trigo na mesa, para você poder colocar a massa por cima. Nós vamos cortar ela agora. Então, com a ajuda de uma faca, você vai cortar a massa em partes iguais. Mas você pode fazer do tamanho que você preferir. Mas nesse vídeo vamos deixar mais ou menos o tamanho de um pão doce. Então pegue a massa do tamanho desejado e deixe ela arredondada. Mais ou menos igual estamos mostrando no vídeo. Em seguida você vai pegar uma forma e já deixar ela untada com farinha e manteiga. Repita o procedimento com cada pedaço de massa que você separou. Então tendo feito isso com todas as massas, coloquem todas elas dentro da forma já untada. Depois de todas colocadas em cima da forma, polvilhe um pouquinho mais de farinha por cima da massa. Tendo feito isso, o forno vai precisar estar aquecido a 240 graus por 20 minutos. Vai deixar no forno por 20 minutos. E tendo passado esse tempo, o nosso pão caseiro está pronto. Simples, econômico e fácil de se fazer. E olha, te garanto, está uma delícia. Eu espero que você tenha gostado. Até a próxima. Tchau, tchau.